Rapaziada, mais um vídeo pra vocês. Mas antes de começar esse vídeo, já vai apoiando com seu like é muito importante. E se você não é inscrito aqui no canal ainda, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificação pra receber os nossos vídeos, porque é muito importante. O YouTube não acabou entregando vídeo pra vocês, então você acaba recebendo notificação aí. Como vocês viram no título, novamente, skate duas rodas. Se você ainda não viu o último vídeo que a gente fez, a gente tentou colocar esses dois shapes aqui em cima. Colocamos shape, no caso, e pra tentar dar manobra. Só que, infelizmente, a gente não conseguiu dar manobra porque acabou soltando, quebrando a parte aqui de rebite. E também quebrou aqui o miolo da roda, que eu fiquei sem roda. Então, o que aconteceu? Há muito tempo atrás, a gente fez um vídeo com essas paradinhas aqui, ó. Que é de colocar no tênis, tentar andar. Nossa, foi um vídeo muito antigo, a Mandinha tava no canal ainda. Vou deixar disponível aqui no card, caso vocês queiram relembrar ou ainda não viram. A gente colocou no tênis aqui e andou como se fosse aqueles tênis com rodinha. O que que eu fiz? Eu desmontei eles e peguei as rodinhas aqui, ó. Ele tem um miolinho no meio, até a rodinha. Vai dar certo pra adaptar aqui, provavelmente, porque é quase o mesmo tamanho. Só que, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr, eu tenho dois rolamentos aqui usados da Bronson Speed, que corre muito. Inclusive, é um dos rolamentos que mais corre aí na atualidade. E eu vou colocar aqui no local, pra que o skate de duas rodas corra mais, porque tava com muita dificuldade. Agora vai ter uma velocidade bem melhor. E vou estar adaptando aqui as rodas no local. Vai ficar um pouco folgado aqui, porque tem uma distância aqui, mas acredito que vai dar certo. Então a ideia é mais ou menos essa. Deixa eu procurar aqui o parafuso. Tá aqui, ó. O parafuso vai passar. Estamos de volta com a roda no local. Eu não sei se ficou muito mais baixo do que era. A gente vai fazer o teste, mas provavelmente pelo menos agora vai andar. Porque o rolamento tá bem solto, o rolamento é de skate. O que tava aqui antes, ó, era bilha. Nem anda essas merda. Isso aqui nem pode ser considerado como rolamento, é uma bilha, porcaria. E o que tava, que tá aqui também tá uma porcaria, então eu vou trocar também. E qual que vai ser a ideia, além de fazer tudo isso, né? Eu vou arrancar essa parte daqui. Aqui como já saiu a parte de trás, eu vou parafusar o shape nesses furos aqui, ó. E prender o shape por aqui. Então ele vai ficar mais forte ainda do que a primeira tentativa, né? A gente vai prender bem legal aqui. Vai ficar bem firme. E aí sim, possivelmente a gente consiga dar a manobra. Então, como eu prometi lá no primeiro vídeo desse skate duas rodas, que a gente tentar dar a manobra, a gente não conseguiu cumprir essa promessa. Então vai ser mais uma tentativa nesse vídeo, tentar cumprir essa promessa pra vocês, tentar executar alguma manobra com o shape aqui. E agora possivelmente o skate vai andar bem mais com esse rolamento aqui, né? E a rodinha também, a rodinha é um pouquinho mais forte. E ficou bem firme, ó. Com um pouquinho de joguinho, mas tá perfeito. Tá funcional. Agora é só pôr a parte de trás aqui. Então partiu pra parte de trás. Deixa eu passar aqui na roelinha. Aí passou a primeira roela. Vamos pôr a outra roela aqui embaixo, pra não ter tanta folga. Se não fica com folga, aí o rolamento vai estourar rapidão, tá ligado? Vamos apertar aqui agora. Bom, rapaziada, é o seguinte, ó. Pra dar certo aqui a furação, teria que colocar o shape assim, ó. Aqui, ó. Só que deve ficar muito comprido o skate. E eu não quero cortar pra não perder o espaço de apoio aqui, ó. Porque aqui também ficaria muito comprido, ó, por conta do eixo ali, do eixo central. Então o que eu vou fazer? Meu pai deu a ideia aqui, ó, a gente fazer um corte aqui assim, ó, pra entrar essa parte pra dentro e não afetar ali, conseguir dar o aperto aqui, ó. Porque senão vai dar uma... Se não cortar essa parte aqui, ó, ele tá apoiando e deixando folga aqui, ó. Não consigo dar o aperto aqui, ó. Essa parte. Então a ideia vai ser o quê? A gente cortar aqui essa parte pra poder entrar o shape em ambas as partes aqui. Sem perder o espaço do shape pra poder dar manobra, né? Porque o intuito de fazer isso é pra conseguir dar a manobra. Então a gente vai fazer o corte aqui, furar, pra poder apertar aqui, ficando certinho.
rapaziada. Olha o sacrifício que tá sendo pra parafusar, porque o shape é irregular, que é a parte reta, né? Por conta do concave. Tá dando um trabalho do caramba pra poder apertar isso aqui, ó. Com os parafusinhos de skate que eu tenho disponível aqui, no caso. Vou apertar mais ainda aqui até, eu nem fiquei a lixa aqui, mas ó. Tá bem firme agora, não vai quebrar tão fácil, porque tá realmente parafusado. Agora falta o outro lado aqui, ó. Vou apertar mais ali e a gente já volta pra esse lado aqui. Bom, rapaziada, está pronto aí o skate. Como vocês viram, a gente cortou pra poder caber aqui o movimento e não atrapalhar. Parafusamos agora, ficou bem firme mesmo. Trocamos as rodinhas aí, colocamos o rolamento. Agora provavelmente vai andar mais, espero eu, né? Vamos fazer o teste lá na pista. Tá tudo certinho. Mano, tá parecendo uma arma, de uma espada, tipo, dos sete espadachins da névoa do Naruto lá. Zabuza Momote, o demônio do gás oculto. Aqui, ó, parece uma arma o bagulho. Ó, dá até pra girar aqui, ó. Tá legal. Então é isso, mano. Essa aí foi a ideia. Agora a gente vai lá dar as manobras. Espero que dê certo. Vou chamar aí os meninos aí pra tentar ajudar aí com o conteúdo. Então é isso. Agora corta pras manobras. Mas antes, tá vendo essa camisetona aqui, ó? Muito louca da Alcari. Estilo Vaporwave, muito style. Link na descrição. Usa nosso cupom LB10. Vai ter 10% de desconto. Tem várias coleções lá. Se você ainda não viu o unboxing da cota do mês, no caso, clica aqui no card, confere vários materiais novos aí na coleção da Alcari. Primeiro link na descrição, lá no site. Dá uma conferida, cara, que vários materiais muito loucos. Roupas camufladas, corta-vento, calça, camisão, muita coisa. Então, dá um check lá e usa nosso cupom LB10 para ter 10% de desconto. Agora sim, vamos lá manobrar com essa parada. Não bate, é muito difícil. Será gás, né? Seguinte, tentei, eu acho que a roda não ajuda, eu preciso de uma roda mais seca pra ele fluir e andar mais, pra embalar essas rodas aqui, ó, zoada, não vai rolar de andar. Vocês viram aí, o Andrew tentou também, o Pedro, amigo dele, também tentou. Eu acho que as rodas não estão bem sequinhas, não tô conseguindo embalar. Se conseguir embalar, se manter, arrumar o pé, acho que dá. Então, mais uma vez, não deu certo. É a saga de tentar dar uma manobra com isso aqui, mano. Eu vou ver se consigo arrumar uma roda de patins mais seca, um rolamento certinho pra travar legal e ele conseguir embalar. Que daí eu acho que vai dar pra pelo menos dar um flip, dar um olho pelo menos. Eu acho que o vídeo vai ficar por aqui. Não tem muito o que fazer, tá ligado? Infelizmente. Só trocando a roda. Deixa eu ver. Não deu. Não deu certo. Infelizmente não deu certo. Mano, tem que botar aquela roda lá que você disse. É, rapaziada, é o seguinte, não deu certo. Tentamos aqui, eu, o Andrew e o amigo dele, o Pedro. Infelizmente não rolou. Isso aí é o skatinho que a gente tinha no canal. Tentou fazer, a gente fez um vídeo lá em Indaiatuba. Tentamos dar manobra, quebrou. Agora eu parafusei o shape de forma que não vai soltar. Mas infelizmente as rodas ainda estão muito macias, tá ligado? E a roda macia não tá dando pra embalar, pra poder arrumar o pé e dar a manobra. Então eu acho que vai ficar pra um próximo vídeo. Quando eu consertar, a gente ainda vai conseguir dar manobra com esse bagulho, mano. E é pesado lá, serve como pra fazer, como chama, halteres, sei lá como chama esse negócio. É pesado, mano, também pra dar manobra. Então, esse foi o vídeo que a gente deu as rodas pra vocês. Infelizmente a gente ficou devendo a manobra que não deu pra mandar.
Mas assim que eu arrumar a rodinha, eu vou voltar com esse skate de novo e a gente vai manobrar com essa parada. Então, deixa o like dele já pra apoiar esse vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal se você não é inscrito. E compartilha aí pra geral pra poder alcançar o vídeo aí e assistir nosso conteúdo. Então é nóis, valeu ainda. Valeu, Pedro. E até o próximo vídeo, rapaziada. Vai ficar boladão, só um braço, ó. Tem que compensar o outro, né?